Olá pessoal, nós somos a Sonar Eventos e hoje nós preparamos um vídeo especial para vocês com a música Chuva de Arroz, em parceria com a Esther Cristine do Salão das Poderosas, especialista em penteado, e também a nossa modelo, que foi a Manu, que se prontificou de estar aqui com a gente hoje. E ela está linda, então assim, nós queremos muito agradecer ela e também com o Thiago, que esteve aqui. Foi um trabalho em tanto, mas ó, estamos aqui, queremos agradecer vocês por estarem com a gente acompanhando. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça de curtir aqui e também compartilhar com seus amigos. E também se inscreva no nosso canal. Então é isso, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.